Começando outra partida de Uno, só bora. Ah, que é isso? E mano, ah, oh. Que é isso, cara? Ah, não, pra mim? Ah, não, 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 não pode, não, não. Olha como nós começamos. Cara, eu tô passando mal. Eu já comecei tomando no rabiola, mano. O que, que foi isso, cara? Eita, Lagote. Começou bem. Mano. Travou o PC aí? Tá difícil o PC aí? Nossa, eu jurei que ia vir pra mim, eu juro pra vocês, mano. Ah, não, cara. Ah, não, velho. O cara nem me joga um número todo broico. Como é que pode? Vamos pro amarelo? Ah, velho. Sério. Qual que é o seu problema, Fed? Tu gosta de amarelo, caralho? Sim. Ah, ora! White Tiger. Chute é farsa, gente. Chute é farsa. Vamos pro amarelo? Ah, não. Eu vou. Amarelo é a melhor coisa que tem, melhor cor que tens, velho. Ele não tem mais. Tá entregando. Aí eu insisto. Ah, não. Ah, não. O cara vai ganhar logo de cara, não é possível. Ah, não, Richard. Ele tá entregando, cara, a paçoca, Richard. Não, ele não tem. Cara, tá entregando a paçoca ao vivo. Ah, beleza. Ih, travei. Pegou mais 4. Travei também. Beleza. Dois. Amarelo. Mais dois em mim agora, só fica. Deixa eu baixar o volume dessa música, mano. Tá, tá, tu, tá. Ah, não, velho. Ô, tu colocou jumping? Coloquei. Deixa eu baixar o volume dessa música, isso sim, mano. Calma, calma. Deixa minha vez. Não, não, não. Música, baixa. Não, não. Não. Ah, eu ia... Ah, não, cara. Eu tava baixando o volume da música. Aí. Muito lixo. Aí. Não, mano, é meu canal, gurizada. Eu não vou postar a partida se eu perder. Cara. Ah, não, para! Eu nunca mais. Ele, cara, qual que é teu problema? Easy, muito fácil! Cara, eu só tô tomando no saco, mano, desde o começo da partida, cara. Que é isso? Mano? Mais que tá fácil. Nunca mais chamo o Zera pra gravar, cara. Por que, que eu chamei esse cara? Ô, louco. Cara, não aguenta, né? Tem Deus foto Zera de anime. Ah, mano. Três. Deus zoeira, Deus dos jogos. Alguém inverte aí, eu quero dar um mais 5 na cara desse zoeira aí, mano. Opa. Ah, não, velho. Tá entregando. Oh! Opa! Ah, que merda. Por que que tu... Lago. Por que que... Ah, não. Tô trolando. Opa, azul. Ah, não, velho. Vocês estão trolando. Não, começa, Richard. Nossa senhora. Nossa, Richard, tamo junto, mané. Ah, eu desafiava. Eu não vou, não. Tô louco. Eu vou inverter que... Ah, falou, velho. Opa, hoje não. Ah, não. Ah, sou eu? Sou eu ainda. Ah, não, cara. Ih, 4! Opa, aí sim, hein? Eu odeio esse bagaço. Eu só tô por usar minha carta do Rabbit, hein, mano. Só digo isso. Pá, volta azul. Velho. Cara, eu te amo, velho. Nossa, é a melhor coisa. Ah, mas tu vai ser cara! Tem doença, velho. Todas as cartas de todos os jogos. Oh, eu tava com gurizada, mais. Acelera, eu passei, gurizada. Ih, fodeu. Que isso, gurizada? Vai, coelhinho. Ah, não. Vai, coelhinho. Ah, não. Que isso? Ah, você desafia. Desvia a carta. Ih, é um 4 de coração. É o quê? O quê? É o 2 azul. 2 azul? 2 azul? Ah, velho, o cara caiu no peixe do bato. É 2 o quê? É 2 o quê? Vai se fuder. Coloca azul! Azul que eu coloco mais 2! Não, velho. Ah, não, tô trolando. Ah, não, tô trolando, mãe. Cara, me trollaram. Nossa, não pode, cara. Pô, se o zoeiro é errado, eu juro que eu quito, velho. Que? Pera, é um quê? É um. Cara! Eu sabia que era. É nóis, mano, que partida. Ô, zoeira, qual que é teu problema? Ah,
Ah, porca não, zoeira. Vamos outra, né? Vamos outra, porque o zoeira trollou a primeira, o cara entregou pro Richard ao vivo. Pode sumir aí. Ah, beleza. Que isso? Não, o cara falou que eram dois azul, mano. Ah, não, velho. Não tem como jogar com zoeira, cara. Nove, Isso, cara, eu não tenho mais dois, velho. Pode dar cinco mais dois que eu não vou ter. Todo mundo concentrado nessa, depois que o zoeira entregou adiante. Não tem como. Não, graças a Deus, agora o zoeira. Olha isso, cara. Como mesmo. Que isso? Ah, mano. Ah, foda-se também. Ai, vou tomar mais quatro. Ah, não, essa eu sou muito. Vou tomar mais 6, quer ver? Não, eu não tenho mais 2. Eu nunca vou ter mais. Cara, a minha mão só tem número. É certo, só tem número. Nossa, intrometer-se aqui ao vivo. Beleza! Nossa. Certo, né? 7? 7, mano! Ah, não. Ah, não. Beleza, entrega pra sua. Beleza, gurizada, beleza. Zero, quem é que joga zero? Que é isso, cara? Beleza! Tô nervoso. Ah, não, mano. Não. Nossa. Até travou. Que? Cara, foi a primeira vez que eu pesquei hoje. Tipo, no baralho. Agora que eu percebi. E até travou aqui o meu PC, né? Aquela travada. Aqui, ó, Richard, na tua cara. Ah, não, cara. Entrega pro Pet. Vai de novo aí. Valeu, nossa, Pet. É nóis. É nóis, Pet. Você vai morrer. Você vai morrer. Um. Ah, não, velho. Ih, velho. Vou ganhar, hein, gurizada. Opa, tô sentindo aí. Tô sentindo aí, guys. Tem 2 mais 4 na mão. Deve ter. É, Gabs, mano, faz alguma coisa, pelo amor de Deus. Ai, ferrou. Ai, eu vou ter que fazer isso aqui. Faz alguma coisa, cara. Não tem. É. Ah, o Pet vai ganhar. Ao vivo, sim, ele tem 1 mais 4, muito certo. Nossa, vai. Cara. Vai pro abraço. Só vai pro abraço, garoto. Só vai pro abraço. Já era, só vai pro abraço, filha da. Ah, não. Ele não tem azul, mantém. Mantém azul, beleza, então. Aê. Eu odeio esse zoeiro. Beleza, vai lá. Vem mais, vem mais. Tá fácil. Continua fácil. Já ganhei. Ah. Ai, que do caralho. Aí entrou. Ah. Sério, velho? Pô, tira esse azul aí, por favor. Eu imploro. Não, mantém azul, eu gosto de azul. Ah, obrigado. Mantém azul. Ah, beleza. Eu gosto de azul. 5? Ah, não, mantém azul. Te amo. Mantém azul aí, bota azul. Bota azul. Isso aí, mano. É isso aí que o Zé é o cara que entrega as partidas, entendeu? Pô, quem que chama esse açougueiro aí? Esse entregador, velho. Quem que é, sou eu? O cara muito garçom, velho. Cola, cara. Ah, nem pra jogar o número que eu tenho aqui pra meter um uno do intrometer. Acelera o passo aí, guys. Ah. Acelera o passo. Acelerando. Ah, não, mano. É, não. Eu nunca vou ter mais 2, nunca, jamais eu visitei. Mais 2 pra mim é um mito, tá ligado? Eu nunca vi. Ah, eu odeio minha vida. Ô, Pet, acelera o passo aí, não foi tu que botou isso aí? Ó, o Zueira, tem 2 cartas, Presta beleza! Nossa. Beleza, gurizada! Oi, eu achei que ia vir mais 4 pra mim, aqui tá muito hard. Ah, chega dessa caraca, cor do demônio! É a cor do tri, né? É a cor do tri. Ah, oi, eu te odeio, Richard, na moral. Não, eu te odeio, Pet, na moral. Ah, beleza aí. Só pesca aí, então. Ah, não. Nossa, que filho da puta! Sabe que eu tenho que pescar, cara? Não, tu não vai pescar, né, Zé? Eu vou que vou pescar, tenho certeza. Ah, velho, eu vou pescar, cara. Vai tomar no cu. E ainda tu não joga, né? Esse aqui é mesmo. Sim, velho, eu tô sem jogar 2 rodadas. Ih, acho que já tem o vencedor. Pô, ele tem, né?
Bota verde que eu pulo ele, bota verde que eu pulo ele, bota verde que eu pulo ele. Vou tentar. Eu confio na calma. Eu confio na calma, guys. Ah, não, velho. É verde, é sério. Calma, zoeira, tem mais dois? O cara nem pensou, né? Meu Deus. Telefone. Meu Deus. Vocês são muito cagados. Eu vou pescar até zoeira, você tem mais dois? Não tenho, cara, velho. Eu queria ter. Ah, não, cara. Olha esse baralho. Ah, não. Vou ter que jogar, então. Nossa, valeu aí pra vocês. Pesca aí, vai. Que isso, gurizada. Vai vir uma carta pra mim. Só porque eu tô com raiva. Ah, uma carta mais 15, né? Nossa. O zoeira tomou 12, né? Tomei 30 aqui, velho. 8. Troca de cor. Troca de cor. Licença? Nossa, é o que isso, que eu... É o bichão, né? Ah, mano. Nossa. Então joga aí, vai. Não. Troca de cor. Troca! Ah, mano. Eu não troca, mano. Não tem como... Não tem nossa, como... Não tem como jogar com o Rich. Deu tela azul aí, pra cá. Verde, verde. Você amarelo, sabe você amarelo, que é verde. Amarelo. Ah, não. O cara é. White, tem mais dois. Tem mais dois, White. Eu não tenho, não tenho nada, né, cara? Toca de cor, mano. Pô, pelo menos inverteu. Tem mais dois? Que, velho? Ah, não, tô trolando. Calma. Tá, sou eu. Opa! Ih, cara. Ah, não, eu não aguento mais jogar. Ah, não, velho. O cara tem. Ah, não pode ser real. Não. Ah, vou ter que pescar ainda? Ah, não, tá zoando comigo, vai. Né? Ah, qual a necessidade disso? Ai. Que isso, cara? Ah, que? Velho. O que que... Ah, mano, por que, não, que eu chamo cara. Esse cara, meu? Pena que eu não tenho mais amigos, né, velho? Que tá foda. Vou até desafiar, porque... Só tem amarelo, ele tem 3 amarelos e 1 mais 4. Ele tem outro mais 4, beleza? Volta, pagode! Volta pagode, mano. Pagode. Ô, o Richard pagode. Tem. Toca de cor, toca de cor. O Richard tem tudo. Ô, ele tem amarelo e mais 4. Toca de cor. Tem tudo. Troca de cor. E uns 8. Isso. Ah, velho. Como tá funciona o bagulho de desafiar, cara? Que isso, cara? Tipo. Que isso, cara? Ah, não. Tipo. Que isso, bonito? Tipo como, mano? Tipo assim, se tá na mesa um número verde, ele joga mais 4 e ele tiver verde, eu desafiar, eu ganho, tá ligado? Ele só tem amarelo. Então não tem porque eu desafiar. O Richard só tem amarelo, o Pet eu não sei. Nossa, mano! Ah, cara, todo mundo com uma carta e um com 15, velho. Que é isso? Ah, tu é triste, velho. Opa! Não. O vídeo acaba por aqui. O vídeo acaba por aqui. Ô, Zueira, diga adeus pro canal porque tu nunca mais vai aparecer, beleza? Aquele abraço, mas falou. Ai, mano, o que foi isso? Falou isso. Esse é o cara mais azarado desse jogo.